Muito bom dia a todos. Estamos iniciando mais uma entrevista coletiva aqui na TV Guarani. Hoje o nosso convidado é o goleiro Jefferson Paulino, que vai responder a sabatina dos nossos amigos da imprensa e conversar um pouquinho com toda a torcida do Guarani Futebol Clube. Bom dia, Jefferson. Bem-vindo. Bom dia, Ortiz, mais uma vez. Muito feliz em estar de volta aqui com vocês. Pronto para as perguntas? Pronto para mais uma sabatina? Pronto para mais um jogo, Jefferson, que é mais importante? Prontíssimo. Vamos lá responder as perguntas. Então vamos lá, vamos abrindo aqui as perguntas dos nossos amigos da imprensa e damos início agora à entrevista coletiva do goleiro Jefferson Paulino. Marcos Luiz, Rádio Bandeirantes. Jefferson Paulino, tem jogador que cresce em momentos difíceis, em momentos decisivos. Você já mostrou isso no Guarani em várias oportunidades. E agora tem esta decisão de sábado contra a Inter de Limeira em Araraquara. Dá para dizer que, com tudo que você já viveu no Guarani, que hoje você é um líder dentro de campo? Bom dia, Marcos. Eu fico feliz por poder ajudar, por nos momentos difíceis a gente poder contribuir, né, com o trabalho, juntamente com toda a nossa equipe. Eu me considero um atleta que venho buscando sempre evoluir, sempre melhorar. E acho que os líderes da nossa equipe são todos os jogadores. E só fico muito feliz em poder estar atuando em alto nível e podendo ajudar o Guarani a conquistar todos os objetivos sempre. Jefferson, por tudo que o Guarani fez durante o campeonato e pela decisão que aconteceu contra a equipe do Ituano, dá para afirmar que o Guarani é favorito no jogo deste sábado contra a Inter em Araraquara? Não, de maneira nenhuma. Nosso primeiro jogo contra a Inter de Limeira na estreia foi um jogo muito bom da nossa parte. Conseguimos aproveitar bem as oportunidades que tivemos no início da partida. Isso, consequentemente, facilitou o nosso jogo, a nossa proposta. Mas de lá para cá, muita coisa aconteceu. A Inter de Limeira é uma equipe muito bem comandada pelo Elano. Cresceu dentro da competição também, teve muitos resultados positivos, ganhando do Corinthians na Arena. Então a gente chega num momento diferente, acho que muito igual, e nessa decisão de semifinal vai ser decidido nos detalhes, e a gente está preparado e pronto para fazer um grande jogo e conseguir a classificação. Lucas Roçafa, Portal Futebol Interior, Sport News Mundo. Paulino, bom dia. Queria que você falasse a respeito da tarde e noite iluminada que viveu em Osasco diante do Ituano. Foram quatro pênaltis defendidos, um convertido. Foi a principal atuação sua individual na carreira. E queria que você também comentasse sobre os treinamentos que você faz aí com o professor Giba e, claro, esses trabalhos individuais para defender os pênaltis. Bom dia, Lucas. Eu fico feliz, como eu falei. Foi um grande dia, não só para mim, mas para o nosso todo, como grupo, como clube. A gente almejava muito essa classificação. Foi um jogo difícil. Começamos o jogo bem, tivemos várias oportunidades, né, de aumentar o marcador, mas a gente pôde concluir bem nossa missão, classificar a nossa equipe. E, como eu falei, fico feliz em poder ter ajudado. Foi uma tarde muito especial para mim. Alguns outros jogos também me vêm à memória de uma boa atuação, mas eu fico muito feliz por ter ajudado e por a gente ter classificado o time. Em relação aos trabalhos, o Giba vem me ajudando muito nesse momento dessa parada. A gente precisa ajustar bastante coisa, posicionamentos, decisões dentro do jogo. Mas a gente vem numa evolução, a gente vem jogo a jogo minimizando os erros e, graças a Deus, podendo ajudar também da melhor maneira. E eu ressalto sempre aqui o trabalho da análise de desempenho, o Danilo, o Rui, né, o Ricardo, que são pessoas que trabalham arduamente aí passando os vídeos para nós. Claro que tem tudo o feeling ali, né, na hora das penalidades. Mas o trabalho que a análise de desempenho faz também é um trabalho muito rico para nós.
e eles têm uma parcela muito importante também nessas decisões, e a gente espera que não aconteça mais da forma que aconteceu, né? Uma situação muito atípica de tantos pênaltis, mas se acontecer a gente também vai estar muito preparado para concluir bem as penalidades e a gente almeja essa classificação muito forte. Jefferson, o Guarani tem sido bastante cobrado após a paralisação da pandemia a respeito do mau desempenho em relação às 10 primeiras rodadas do Campeonato Paulista. Gostaria que você fizesse uma análise e desse a sua opinião a respeito desta queda de produtividade do Guarani nesses 3 últimos jogos, haja vista você ser um dos líderes do elenco e estar analisando o desempenho do time desde lá de trás. Bom, a minha análise, a gente sabia que os 4 meses sem futebol nos atrapalharia, até porque a gente precisa de um todo, nosso time é um time que joga muito coletivo, e o entrosamento e toda essa falta de treinamento nos atrapalharia. Não estava nos nossos planos, obviamente, essa queda de rendimento. Tudo o que aconteceu estava muito longe de tudo aquilo que a gente planejava, mas infelizmente aconteceu e a gente precisa seguir nossa vida, e eu acho que jogo a jogo a gente vai poder evoluir e voltar, obviamente, àquele futebol que a gente vinha apresentando, né? Jogo a jogo, a gente, como eu falei, minimizando os erros, é um jogo de muito detalhe, porque as equipes nos enfrentam de uma forma muito fechada, e a tônica desses últimos jogos foram assim, diferente da partida contra São Paulo, mas a gente está muito focado no que a gente precisa fazer, no que a gente precisa evoluir como time num todo, para que a gente possa voltar aos bons jogos, às boas apresentações e classificar, como eu falei, a nossa equipe para a fase final, conquistando esse título que para nós vai ser muito importante como clube, como elenco, e que a gente comece o brasileiro de uma forma positiva, mas um passo de cada vez. Primeiro a Inter de Limeira e depois a gente pensa nos outros jogos. Luiz Felipe Leite, Rádio Brasil Campinas. Jefferson, muito bom dia. A minha primeira pergunta é em relação aos gols que o Guarani sofreu desde a volta do Campeonato Paulista. Na partida contra o Botafogo e também nos jogos contra o São Paulo e contra o Ituano. Queria que você avaliasse os gols que você sofreu e comentasse sobre eles. É falha de treinamento? Vocês ainda não estão conseguindo se entender na parte defensiva? O que está acontecendo? Olha, em relação aos gols, as equipes que nos enfrentaram tinham um poder grande de jogadas aéreas, a gente sabia disso, e a gente treinou muito para isso, mas infelizmente aconteceu um ponto forte também das equipes, e a gente entende que a gente precisa melhorar. Tudo que aconteceu nos jogos que passaram, a gente tirou muita lição deles, dos gols que a gente sofreu. Faço uma análise já também do jogo do Ituano, que foi uma melhora já nesse aspecto também, de bola parada. A gente se portou bem nesse jogo, e a gente vem aprendendo jogo a jogo, e o Thiago tem passado para nós tudo que a gente precisa melhorar, e continuar fazendo de bom tudo aquilo que a gente vem fazendo. Acho que a gente voltando para esse equilíbrio defensivo e ofensivo também, a gente vai voltar aos bons jogos e as vitórias consequentemente vão voltando também. Lucas Leme, Rádio Web Morada do Som. Jefferson, bom dia, prazer falar com você. Você bateu um dos pênaltis contra o Ituano e foi muito bem. Você treina bastante pênaltis, cobranças de pênaltis durante o treinamento? Bom dia, Lucas. Fico muito feliz por ter convertido, né, a minha cobrança. Nesses momentos de decisão, onde o empate leva as penalidades, a gente treina como um todo, todos os atletas treinam, e eu também sou um deles. E assim que o Thiago precisar, numa eventual possibilidade, vou estar pronto para bater, para assumir toda a responsabilidade junto com a minha equipe,
E nesse momento, eu acho que todos os jogadores estão muito cientes de que isso pode acontecer, que a gente possa converter numa possível disputa de pênaltis novamente, para que a gente possa classificar nossa equipe. Carlos Rodrigues, Rádio Central. Jefferson, bom dia. Vocês vão reencontrar a Inter, né? Foi justamente o primeiro adversário do Guarani na temporada. Aquele jogo em Limeira, o Guarani goleou por 4-0. Agora uma outra realidade, né? O Guarani teve a decepção de não conseguir a classificação. A Inter fez uma campanha de recuperação e vocês se encontram aí numa disputa por uma vaga na decisão do Troféu do Interior, que tem bastante valor aí pela questão da Copa do Brasil e da premiação. Como é que você vê esse reencontro? Uma Inter muito mais difícil que ela que vocês encararam na estreia? Bom dia. Sem dúvida. A equipe da Inter de Limeira é uma equipe muito difícil, como eu falei anteriormente, muito bem comandada pelo seu treinador e cresceu muito dentro da competição, né? A gente sabe todos os pontos positivos da equipe da Inter de Limeira, a gente estudou muito bem, né, a equipe deles, e a gente também se concentrou muito no que a gente precisa fazer para vencer o jogo. Respeitamos muito a equipe da Inter de Limeira, mas a gente vai muito firme, muito ciente do que a gente precisa fazer para que a gente possa classificar a nossa equipe, levar o Guarani à final e um passo de cada vez para que a gente possa conquistar esse título que para nós vai ser de suma importância. E uma outra pergunta ainda em cima dos gols sofridos pelo Guarani desde a retomada do futebol. Dos 6 sofridos pelo Guarani, 5 foram no segundo tempo. Se a gente até comparar com antes da paralisação, o Guarani era muito mais efetivo no segundo tempo do que no primeiro tempo. Quanto que essa questão física está pesando e está prejudicando, principalmente para vocês lá atrás, né? O time sofrendo mais gols na etapa final em comparação ao primeiro tempo? Eu faço uma análise... Eu prefiro fazer uma análise positiva. Nós criamos também muitas oportunidades. E quando você fala sobre primeiro ou segundo tempo, nas partidas que nós conseguimos concluir as nossas chances em gol, facilitou muito o nosso trabalho no segundo tempo também. Obviamente que a equipe adversária precisa sair para o jogo, e aí dentro da nossa proposta a gente consegue ter um pouco mais de tranquilidade para trabalhar, e consequentemente a parte física também ajuda, porque você fica com a bola. Então eu prefiro fazer uma análise positiva disso tudo, e que a gente continue criando e concluindo em gols as oportunidades que a gente tiver, para que isso facilite e que essa parte física junto com o mental não venha no segundo tempo nos atrapalhar nessa situação. Então, que a gente está muito concentrado no que a gente precisa fazer para que no primeiro tempo, assim como foi, né, o jogo contra o São Paulo, assim como foi o primeiro tempo contra o Ituano, fizemos um bom primeiro tempo, na minha análise, e a gente concluindo essas chances em gol facilitará muito a nossa vida no segundo tempo, no decorrer da partida, consequentemente. Ah, pois não. Washington Melo, canal Esportes Online e Facebook. Jefferson, Guarani estava com a sua classificação praticamente garantida. Tinha 5 pontos de vantagem em relação ao terceiro colocado, faltando 2 rodadas. Qual o sentimento que fica o Guarani sendo eliminado nessas 2 últimas rodadas? Um abraço. Bom dia, Washington. É um sentimento de frustração, né? A gente fez um campeonato, dentro dos nossos objetivos, um campeonato muito seguro, um campeonato que a gente, como o Thiago nos passou, nos permitimos realmente sonhar por tudo aquilo que a gente vinha apresentando, né? Então, o sentimento de frustração por não ter conseguido essa classificação, né, às quartas de finais, mas agora a gente precisa seguir em frente e pensar grande, como a gente sempre pensou, e a gente tem nas nossas mãos aí uma grande oportunidade de conquistar um título. Então, a gente ficou frustrado, mas isso já passou. A gente conseguiu classificar, que foi uma coisa muito importante para nós, como elenco, como clube. E é assim que a gente vai, cabeça erguida e buscando todos os objetivos na sequência que a gente tem. E a outra pergunta, Jefferson, ainda em relação ao jogo contra o Ituano, sobre os pênaltis,
Né? Os meus companheiros aí já fizeram aí o questionamento a você, mas ainda sobre o futebol no tempo normal. O próprio Thiago Carpini considerou uma das piores apresentações do Guarani sob seu comando. Você também tem essa impressão? E você entende que o lado físico, neste momento, é o principal adversário do Guarani? Eu concordo, acho que a gente fez um jogo abaixo do que a gente vinha apresentando, até antes mesmo da parada e nesses jogos que a gente fez, concordo com o Thiago. E a gente tem noção de tudo e a gente precisa melhorar, a gente precisa evoluir. A classificação, graças a Deus, veio e a gente tem mais uma oportunidade de nos mantermos sempre em busca dos nossos objetivos. A gente conversou bastante sobre tudo o que aconteceu, sobre tudo o que a gente precisa evoluir, a gente sabe e vai fazer de tudo para que o jogo de amanhã seja um jogo melhor do que foram os jogos anteriores e que a gente possa conquistar, como eu falei, o nosso objetivo, que é vencer a Inter de Limeira, respeitando muito a equipe da Inter de Limeira, que é uma equipe muito qualificada, mas a gente vai muito consciente do que a gente precisa fazer e a gente espera que seja uma grande manhã para todos nós. Marco Guarizo, Rádio CBN. Jefferson, bom dia. A gente sabe do desgaste dos jogadores, né, de uma sequência de jogos, domingo, quarta, e, ou sábado e quarta, como vai ser o caso agora pela manhã, no sábado, né? Para o goleiro, que treina mais que todo mundo, a gente sabe, mas no jogo ele se diz menos dentro de campo. É melhor você ter uma sequência de jogos tão próxima para pegar ritmo de jogo? Bom dia, Marco. Sem dúvida, os jogos, um jogo em cima do outro, a gente sabe que tem um desgaste muito grande e eu acho que toda uma equipe precisa de ritmo para a gente, o quanto antes, adquirir a nossa melhor forma, né? E comigo não é diferente, eu quero estar atuando, eu quero estar ajudando e a gente vai recuperar muito bem e a gente espera, mesmo com essa sequência, atingir a nossa melhor forma. Como eu falei, só jogando que a gente vai, como grupo, conseguir evoluir tudo aquilo que a gente vinha fazendo de bom. Jogo a jogo, a gente já, em alguns aspectos, tem evoluído, outros não. Mas a gente vai buscando a nossa melhor forma, nossa melhor forma física, técnica e tática também. E isso só se dá jogando, só o jogo pode te dar isso. Então, quanto mais a gente jogar dentro de uma naturalidade, todos os jogadores que estiverem 100%, a gente vai buscando essa melhor forma jogo a jogo. Como eu falei, só o jogo vai nos dar isso. Até pegando carona na pergunta dos colegas sobre os 4-0 lá da primeira rodada. Quando você pega um time que sofreu um resultado como esse, qual que é o maior desafio para o Guarani, no caso que foi o time que ganhou? Evitar um excesso de confiança ou saber que o adversário vem com uma motivação extra por causa daquele resultado? A gente se apega nesse primeiro jogo de tudo de bom que a gente fez. A gente sabe que muita coisa aconteceu de lá para cá, não só a parada, mas também a evolução da equipe da Inter de Limeira. Então eu acho que é um jogo que chega as duas equipes bem iguais, até porque uma decisão ela é decidida no detalhe. Então tudo que a gente viveu e aprendeu e tudo que a Inter de Limeira viveu e evoluiu também, isso vai ser muito valioso para as duas equipes. E eu tenho certeza que vai ser um grande jogo, cada equipe dentro da sua proposta fazendo o melhor de si. E a gente espera que a gente possa ter vantagem nessa disputa e conseguir avançar, que é o nosso maior objetivo como clube, como elenco e para todas as pessoas que estão envolvidas nesse projeto. Cleiton Vendemiato, Rádio Planeta Guarani. Olá, Jefferson Paulino, tudo bem? Queria saber de você, depois da eliminação, como fica o psicológico vindo de uma vitória nos pênaltis, como aconteceu contra o Ituano, da forma como ela foi? Como é que vocês encaram essa partida contra a Inter de Limeira, em termos não só de motivação, mas de psicológico mesmo,
para essa sequência e para buscar a vaga na final do torneio do interior? Conseguiu acompanhar a pergunta, Jefferson? Infelizmente, pode repetir para mim, Ortiz? O ônibus está manobrando, né? Vai dar um pouquinho de microfonia, mas vamos lá. Ele está perguntando como é que foi, depois de uma disputa longa de pênaltis e tal, o fator psicológico do Guarani, para partir agora para uma decisão de semifinal contra a Inter de Limeira. O nosso intuito nessa partida era classificar, né? Era avançar de fase. E isso nos trouxe, né, uma energia, uma hora muito boa dentro do nosso vestiário. A gente precisava disso como clube. E para o nosso elenco foi muito importante. A gente chega fortalecido, né, para esse jogo. Uma decisão para nós. E acho que a gente chega muito pronto para conquistar esse objetivo maior nosso, que é chegar até a final. Então foi muito importante para nós essa vitória, da forma que foi também, na raça, e a gente espera fazer um grande jogo amanhã, e se Deus quiser tudo correr bem, a gente avançando, que é o nosso querer maior nesse momento. Jefferson, nós terminamos todas as perguntas dos nossos amigos da imprensa. E a gente sempre seleciona uma pergunta do internauta, do torcedor do Guarani, que é a maior razão de ser do Guarani Futebol Clube, vinda durante a transmissão. Nós trouxemos para você aqui a pergunta do torcedor João Gabriel. O elenco está treinando cobrança de pênalti esses dias, pensando na possibilidade de outra decisão nas penalidades, Jefferson? Sem dúvida. A gente sabe que esse é um dos fatores. A gente sabe que o empate leva novamente à disputa de pênaltis. E a gente tem treinado muito e a gente espera que não aconteça, que possamos fazer o resultado no tempo normal, mas se não acontecer, até pela qualidade da equipe da Inter de Limeira, a gente está muito ciente no que a gente precisa fazer, treinamos muito bem, muito forte, e a gente espera concluir, se caso vier a disputa acontecer, a gente conclui bem e que todos se saiam muito bem para que a gente possa avançar. E a minha segunda pergunta é sobre a sequência da temporada. Muito provavelmente, Jefferson, você já assistiu algum jogo ou alguns jogos dos adversários do Guarani na Série B do Campeonato Brasileiro. No que você pôde acompanhar, quais vão ser os adversários mais perigosos para a sequência da temporada? E falasse também um pouco sobre a maneira da Inter de Limeira jogar, adversário que você enfrentou na primeira fase do campeonato. Bom dia. Bom, em relação aos adversários da Série B, são grandes equipes que vêm se fortalecendo e provavelmente se fortalecerão ainda mais. Então, tirar uma base e um parâmetro dessas equipes fica até um pouco complicado. E a gente tem focado também muito passo a passo, né? Então, a gente tem focado nos adversários que a gente vai enfrentar primeiro. E depois, consequentemente, a gente vai pensar nos adversários da Série B. Mas a gente sabe muito da dificuldade que vai ser o campeonato. E a gente também, como clube, como elenco, a gente está muito, muito fortalecido. A gente tem um elenco muito forte, com várias opções, para que a gente possa seguir nosso trabalho de uma maneira muito, muito melhor do que vem sendo agora. Em relação à Inter de Limeira, a Inter de Limeira é uma equipe muito qualificada, um elenco que marca muito forte e tem uma transição ofensiva muito interessante. Então, foi nos passado, né, todos os pontos fortes da equipe da Inter de Limeira, uma bola parada também muito forte. Então, a gente está muito ciente do que a gente precisa fazer, a gente espera minimizar tudo aquilo de errado que a gente fez nas partidas anteriores e tudo aquilo que a gente fez de bom, que a gente possa manter isso num nível muito bom, num nível muito interessante e com equilíbrio independente da situação. Então, é assim que a gente vai, e a gente espera ter um êxito grande amanhã e conseguir essa classificação. Jefferson, a gente encerrou todas as perguntas aqui, as perguntas dos nossos amigos da imprensa. Eu tenho uma última para você.
Nós tivemos uma disputa de pênaltis com 15 penalidades para cada lado. Imagino que a concentração durante o jogo, durante os 90 minutos, ou mais de 90 minutos de jogo, já seja muito grande. Como é que é manter a concentração ali no gol durante uma... Nós tivemos praticamente meia hora ali de cobrança de penalidade máxima e tal. Como é que é manter a concentração ali, vendo a sucessão de cobranças acontecer? Deve ser um desafio muito grande para o goleiro também, né, Jefferson? É, sem dúvida. Eu nunca tinha vivenciado isso da maneira que foi. Foram 30 penalidades, como você comentou, Ortiz, e o que nos traz a concentração é saber que a gente joga num grande clube, que a gente tem um elenco muito unido e tem muitas pessoas que dependem de nós, que tem nossas famílias, que tem nossos projetos, então a gente leva tudo isso em consideração. Classificar o Guarani foi muito importante para todos nós, da forma que foi, e demonstrou, né, toda essa concentração do nosso elenco. Num momento muito difícil, a gente também deu uma resposta positiva nesse aspecto. Então, é assim que a gente tira de bom todas essas coisas que aconteceram, formas atípicas, né, que a gente nunca tinha vivenciado, mas a gente tira muita lição disso. E o mais importante, como eu falei, foi classificar, independente da forma que foi, e a gente vai muito preparado, muito forte para esse jogo de amanhã, e muito ciente de tudo aquilo que a gente precisa fazer para classificar. Agradeço pela sua participação, Jefferson. O ônibus já está pronto para sair, dá tempo de arrumar o material, entrar no ônibus, partir o Araraquara. Boa concentração, bom jogo. Que você continue representando bem o Guarani dentro da meta e que a gente busque ainda outros objetivos grandes. Sem dúvida. Obrigado a todos pela participação. Vamos descansar agora e, se Deus quiser, fazer um grande trabalho amanhã. Muito obrigado.